реально, тому що в один дотик правильне рішення прийняв. І зрячо, як на мене, зрячу передачу віддавав він, просто що Валентин не зумів замкнути цей пас. Трохи розбираємося із футболістами, на враження, що там ліво. Латераль помінявся, тим часом вихід, вихід на ворота, удар, м'яч у сітці, рахунок стає 0-4 і забиває у нас той самий футболіст, який вийшов на заміну. Ми говоримо про Додо. 23-й номер, Додо, ось дивіться, як склалися обставини для нього. Додо на кобрança, концентração do menino Додо. Pode ser o gol de empate do Atlético, autoriza Bassols. Partiu Dodô, é pênalti. Dodô bateu! Gol! É do Atlético Mineiro! Dodô empata o jogo! Alisson para o lado esquerdo. Os dois gols do primeiro tempo, um gol na etapa final. Jogada do Tardelli. Garoto Dodô tá pedindo ali no meio da zaga. Tardelli parou, prendeu, entregou com o Rafael Carioca. Olha aí o Dodô. Recebeu, rolou pro Tardelli. Na frente o Dátolo, Dodô na área, bateu! Gol! O quarto gol do Atlético de Independência! Dodô que tá iluminado, hein? Recebeu na área, tentou tocar por baixo do Paulo Vitor e ela foi morrer dentro do gol. Mais um gol do Dodô. Mas o Atlético fez 3 gols no segundo tempo. Luan consegue o cruzamento. Bom corte do Marquinhos. Alex, Josué, chamando Pedro Botelho. Tem cruzamento pro Carlos de cabeça, pro meio. Tenta o Atlético, olha o Dodô! Gol! É do Atlético Mineiro! Dodô! Bonito! De primeira, de voleio! Sobrou alta pra ele! Dodô ajeitou o corpo e chutou. Apresenta! Joga essa bola fechadinha! Sobra atleticana. Se manda em velocidade. Quem partiu é Rafael Carioca. Dodô. Pedro Botelho por dentro. Dodô fez a finta. Levou, dá um toquinho! Luan, fazendo o passe, a deixadinha ali do Dodô, Luan, cabe mais um, Luan! Está autorizado o Dodô. Ela vem na área, vem o desvio! Esse menino jogou a Taça BH, que é uma competição de futebol júnior. Olha que jogada ali do Dodô, cruzamento pro Guilherme! O Galo mata o jogo na cobrança de escanteio. Olha o que fez o garoto Dodô. Saiu o cruzamento certeiro para Guilherme. A bola tocou. Preocupação para o torcedor do Cruzeiro. Expectativa do torcedor do Atlético. Dodô bateu na bola. O desvio. Cruzamento feito pelo Dodô. Conseguiu afastar a defesa com o Henrique. Passe, achou o Douglas Santos pelo lado esquerdo. Carlos abre, tem um Dodô mais pelo meio. Bola com o Dodô. Deu um tapa na bola, o Williams vem para a marcação. Ele devolve para Leandro Dorizete. Dali para Douglas Santos. Bola com o Dodô, saindo da área. Busca o jogo com Douglas Santos. Leandro Dorizete. Faz a bola chegar até o Dodô pelo lado esquerdo. Carlos pede bola, está na área.
Ele prefere mais atrás. Cezinha ajeitou. Dodô. Recebeu de volta o Dodô. Tentou passar. Fez um golaço. E o Dodô para a cobrança do escanteio. Garoto Dodô, perna direita na bola. Fábio, sensacional. Fábio, impressionantes. Fábio. O Gemerson não acreditou no que fez o Fábio. Novo cruzamento feito. Agora foi o Williams quem tirou. O Atlético tenta tomar e consegue com Dorizete. Dali para Dodô. Grande jogada do Dodô. O último. Caminha Luan. Dodô. 32 minutos. Patrick dali com Dodô. A Boafra entendeu que o lance foi normal. Boa jogada do Dodô. Saiu a tabela com Leandro Donizete. Dodô vai pelo lado esquerdo. O Atlético chega com perigo. Dodô bateu uma dificuldade para afastar a bola. Ficou reclamando de uma falta. Mais esperto foi o Dodô. Luan ficou com ela. Puxa o contra-ataque. Ainda ficou sentindo um pouquinho ali. Uma jogada mais forte na disputa de bola. Luan busca o jogo com o Dodô. Tapa na bola outra vez para Luan. Cezinha aberto pela direita. Domina. De frente para a marcação. Avança Cezinha. Tapa na bola para o Dodô. Cruzamento. Afasta a defesa com o Mike. Na marcação. Luan. Dodô. Luan. Ganhou a jogada. Ainda Luan. Dodô. Entregando para Leandro Donizete. A devolução para Dodô. Bom passe para o Donizete. Ficou sozinho na ponta. Todo mundo correu para a área esperando o cruzamento. Ninguém se aproximou dele para tentar uma tabela. Dodô, na jogada individual, quase saiu a tabela. Viu? Já há um bom tempo, né? Dodô, Carlos, outra vez com o Dodô. Passou o Cezinha, ele jogou na esquerda para o Carlos. Santos colocado para a cobrança do lateral. Dodô. Olha a jogada aí do Dodô, rapaz. O Mike foi lá e conseguiu. Douglas Santos. Tá para a bola buscando o Dodô. O Atlético chega bem. Abertura na direita. Patrick dividiu. E o aqui. Marquinhos. Chegou lá o Dodô. Dividiu. Perto. O Atlético tenta partir para o ataque. Dodô. Esperou a chegada do Luan. Carlos pelo lado esquerdo. Passou. Muito em campo. Parece que está tudo bem com ele. Mas também é outro jogador que participa bastante da partida e de forma positiva. Passe do Luan para o Dodô, escapou da marcação. Completamos 45, Luan faz o lançamento para o Dodô, condição, Gleison! A bola na dividida com o Dodô. Olha o Dodô aí no lance outra vez. Terminou em Divinópolis, Guarani de Divinópolis. 0 América 0. A levantar Dodô. Dodô, el centro, a donde se encontraba Carlos, el despeje de Daniel Torres, quedó el rebote, atención. Rafael Omar Pérez. Las posiciones en el grupo. Colo-Colo y Santa Fe tienen 6 puntos, Atlético Mineiro y Atlas tienen 3. El central. El pase frontal a donde se encontraba Páez, que rebota para Omar Pérez. Muy bien en la marca primero Dodô y ahora el que empieza a correr es Carlos. Dodô repite. El apoyo por parte de pegar Omar. Omar Pérez, barrera, era obvio. Y tiene salida Atlético Mineiro. Uy, son 3 contra 1. Atención con esto. El que viene por la pelota es Maico Suel. Dodô, ataca Atlético Mineiro. Toque atrás, a ver qué pasa. ¿Qué pasa? Carlos, cierre magistral. Va a ser sombra Omar Pérez. Qué libre que se encuentra Dodô. Va Dodô, 3 en el fondo para Santa Fe en esta oportunidad. Maico Suel. Maico Suel. Maico Suel. Adelanta al área para Dodô. Llegó la marca de Dairon Mosquera. Y ahora Danilo Pires. Danilo remató imperando Luis Carlos Arias al espacio. Marcando siempre Marco Rocha. Y ahora Dodô. Dodô en el movimiento, en el desmarque que proponía Daniel Torres. Daniel encima. Ya estaba Dodô. Dodô filtra el buen movimiento de Carlos Hamilton Rivera. Jamilson no entendió nada y Omar menos. Entonces sale Marco Rocha con Dodô. Dodô, buen movimiento. Espera Carlos. Espera Carlos y está adelantado Carlos. Un paso antes. Páez.
Omar Pérez, Daniel Torres. Sigue Daniel. Daniel Torres adelanta entre las piernas del rival. Pone la, el cuervo. Colo Colo, Emiliano Vecchio. Leandro. Dodó. So, dejó atrás a Fierro. Acá está Maico Suel. Por dentro, Dodó. Hasta el momento me inclino en todo caso por Fierro. Ah, bueno. Dodó. Este es Botelo. Partido, Valdés. Vecchio. Viene Emiliano Vecchio. Pasaba Vecchio. Lo movió Dodó.